Bem, siga. Vamos lá, mas é ganhar. Uhum. Eu entendo, mas só não queria era. Só que não faz sentido é entre o roxo e o verde serem iguais. Isso é que não faz sentido. E isso não me cansa, mas o roxo é sempre melhor que o verde. Em Isso. que é? Será o tempo? Pois, É temos que ver. o tempo, assim, mas não sei se há mais alguma coisa. Ok, pronto. Aí também concordo. Está bem, tens razão. Porque eu acho que o amarelo é 5 segundos. O Ok. amarelo acho que é 5 segundos, os 24 metros. Ok. É sempre, esse tipo, quando se fala em metros ou em tempo, o roxo tem mais que o verde. Tá bem. Em metros. Eu assim já vejo, porque eu Sim, tenho uma e personagem em que tem um tempo. amarelo. Pois, e eu também estava a Vejo. dizer o mesmo, mas o Bedeta está a dizer que o roxo dele é na mesma 24 metros e eu tenho um verde que é 24 metros. Prontos, pode Não, ser a mesma distância, esse mas o tem tempo muda. mais Mais metros que o verde. Pois, eu também pensava que sim, por isso. Mas pronto, a Pode gente mudar o depois tempo. vê. Lá está. Pode, Whatever, por vamos exemplo, lá. ser os 5 segundos o amarelo com, sei lá, por 20 metros. Depois mudou para verde, aumentou só os metros. E quando mudou para roxo, mudou o tempo. Por exemplo, Pois, se calhar pode ser Bueno. mesmo uma restrição no. Naquelas metros o suficiente, não sobe no, na distância, mas sobe no resto. Tens razão, pode ser isso. Pode ser. Siga, meu, siga. Vamos aqui a discutir muito, pá. Discutir porcos, pá. Um domingo de tarde. É só mesmo coisas do meu primo. A gente só importa saber Olha lá, que deixa o roxo é sempre melhor que o verde e o amarelo. Pronto. Bem, vou atrás do jardim. Ei, E olha, eu? Que eu escolhi este mapa. Mas não sei qual Ei, mas já é. jogamos este mapa. Deixa-me bater aqui um gerador aqui em cima. Porquê é que fechaste a porta? Já anda atrás do Reaper. Porquê é que fechaste a porta, jardim? Abre a porta, anda a fazer o gerador. Aí, Eu gosto do Edmar. acho que eu sou um madricas de merda. É que na outra vez estava a fazer isto e tudo e tu, pumba lá para baixo, e eu levei a pancada. Prontos, vamos trocar então. Podes por um lado ou por outro. Ah, eu quero saber é do killer. Estou a tentar a porta. Se ele vier. Sabes quem é o killer, ao menos? Eu ainda não. Mas ele anda perto aqui, mas eu expulsou e ainda não vi quem é. Ah, velho, foi à frente dele. É só para comunicar aos outros. Não, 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 não. É tu primeiro. É tu primeiro. Eu liguei e ele não atende. Já está em silêncio. Já está claro. Ah, está seguro, está seguro. Eu até vou sair pela casa. Vou afinal Olha, não. até o telhado e vou soltar lá abaixo. Olha, é o gajo da motosserra. Já ouvi. Ah, ok. O Vila da quede? O Estás a talho? ver O onde é que eu talho estou? ou o. Estou a O vê-lo talho. daqui de cima. Ó, Jário, queres vê-lo? Anda cá. Oh, já desci, mas já fui para o outro gerador cá fora, mano. É É o que tem do aqui uma talho. varanda e dá para vê-lo. É o do talho ou o outro? Pois. Rapaz, parece ter um avental, hein? Oi, esse é muito mau. É o É? gajo O talho. do Texas. Olha, eu estou aqui a vê-lo. Quero ver se ele vem cá acima. Armindo, olha eu aqui, Armindo. Agora vai embora. Vai embora fazer aquele gerador. Olha, está à beira dele. Está à beira do gajo. Ainda está à beira dele. Então o gajo sai. Não Está à tivesse beira medo. dele, não. Estou a vê-lo. Olha, quero dar pancadas. Está a cortar. Está a cortar umas tiras. Acho que estava com a barriga muito grande. Está a cortar umas tiras. Olha, estou a fazer geradores. Acho que estou aqui a vê-lo. O gajo está sempre em cima dele. É complicado ele escapar. Era dar pancadas, olha. Cantava o gajo sair. Olha, já saiu. Já saiu e vai à vida. Fui atrás dele. Só se ele escapar. Vou fazer um gerador, não é? Se lixo.
mandaste que eu ouvi. Ai, levando em frente, estou aqui eu com o gerador. Acho que ele foi para casa, não? Não sei, não vi. Oi? Tive a premonition de olhar para mim. E tu enganaste, disse que achei. Eu vi. Maravilha, é assim que a gente gosta. Era para o chamar também. Não, tem que ver onde é que está a gajita. Já está aí à tua beira. Eu estou a chegar também. Ah, estou a curá-la. Mas ela gosta mais de dois, digo eu. Curar mais rápido, já está. Cortamos três a fazer o gerador, é mais rápido. Olhas ali para o... Se olhar em volta, se ouvir a premonition, tu vais olhar para nós, eu digo. Eu também tenho lugar. Eu estou aqui com os amigos, estou aqui a ouvir os armários. É por ter se esquecido alguma coisa. Vai para o meio. Não, ele continua aqui perto de mim. Está a lançar que tu pediste um quilo de febre, acho que ele quer ver se tira. Eu ia lançá-lo! Era bem, acho que vi aqui um totem. Não vi nada, pareci. É. Oi, tive uma permanência. Estava a fazer os gestos. Vamos embora. Está aqui a abrir os armários. Ah? Yeah. Pode dar-lhe aquele abraço. Vai ter um portão. É, vai para um portão que estamos a acabar isto. É, gente. Vai que eu estou aqui, ele está à minha beira, ele. Vamos lá, sai daqui, abre logo o portão. Olha, está com serradura nos dentes, olha. O de baixo, a segunda está aqui. Olha, eu não sei qual é o de baixo nem o de cima, estou a ir a um. Diz quais é o de esquerda ou da direita? De onde estávamos é o da esquerda que eu estou a ir. Pronto, eu estou a ir para a vossa direita. Que é onde o gajo está. Atrás do Reaper, gente. Já abri o portão também. Eu fico à espera de vocês aqui. Ah, eu vou tentar ajudar o Reaper. Não, vai pegar agora nele. Estou aqui a abrir o do Reaper. Está à beira dele mesmo. Pois está. Mas já, vamos fazer assim. Tenta chegar mais à beira que eu vou dar-lhe a finta. Já estou a ir. Eu dou-lhe a finta e coisa e tal. Eu estou mesmo à beira do gajo. Olha, pode dar-lhe o cu, hein? Então, baixo. Oh. Então vai lá. Trabalho de equipa. É. E eras com o seu tratado. Já estava um doce. L3G4. Oh, já saiu. Quase ia matar. Here I go, once again! Estava eu e o Jardim.
Estava eu já por trás do killer. Eu, peraí que eu já vou. Fui, virei logo. Ah, eu vou-me embora, eu vou-me embora. Legend! Grande Legend! Obrigado pelo follow, meu amigo. Meu querido Legend, espero que estejas bem. Olha, estávamos aqui a jogar uns joguitos daqueles especiais que dá para jogar com mais malta, não é? Mas pronto. Bem, foi um rico trabalho de equipa, fantástico. Atenção, Badeta, isto foi grande trabalho de equipa. O gajo estava a acampar, o moço. Não viste eu a dizer, espera aí, peito atrás dele, puseste tu atrás e eu atrás, eu assim, eu vou passar para virar e tu sacas o gajo certinho. Yeah. Eu estou relâmpago e ainda não deu o atum. Um relâmpago e o atum, pá, vocês partem-me todos. Oh, grande Legend, pá. Tens que experimentar este jogo, meu. Este jogo tem que se pensar. E é jogo para homens, isto. É jogo para homens, claro. E hey, Devour, pá, vocês têm que jogar Devour, gente. Oh, Legend, se vocês marcarem Devour, avisem-me com antecedência para ver a minha disponibilidade, que eu alinho depois jogar convosco. Eu conheço Devour, caraças. Fui eu que colei lá no chat para vocês jogarem. Não, depois manda-me em privado, que é para eu ver que jogo é. E se for fixe, já está, já sabes qual alinho. Tens que ver, obviamente, porque assim, pronto, eu estou a falar porque é outra equipa, né? Outra malta. Eu partilhei porque eu gosto mais do Devour do que o FNAF que eles estavam a jogar. Então, estávamos lá a falar lá na live da Sofia. Epa, eu, na minha ótica, aquele jogo é muito mais assustador. A gente tem na mesma que pensar, porque temos uma data de missões para fazer e vários cenários. Epá. E temos que pensar mesmo, porque temos que andar lá com bidões de gasolina e o caraças, meu, fogo. Não, a FNAF não puxa muito. Tenha santa paciência, mas a mim não me puxa. Jogo na boa, pá. Na boa. Se for preciso, assim longe a longe, embora não me esteja a apetecer muito, mas não consigo estar a jogar muito aquilo. Ainda por cima. Mad Ready, então. Já puxo. O Relâmpago disse que dava para fazer spectate, mas eu não vi nenhuma cena a dizer spectate, porque é super secante se morreres, se não podes ver ao menos os colegas. Ao menos vias isso, que tornava interessante. Ora bem, vamos ter mais uma frente do mapa. É mesmo isso, sabes? Oh, Vedeta, eu depois no Discord eu depois mostro-te o Devour, mano. Eu não sei se é jogo para ti, porque aquilo é tipo, nós temos missões para fazer, mas tens cenas de, assim, tipo, espíritos, cenas de... Estás a ver? Tens de tentar... Embora que isso também não me assusta, mas pronto. Pronto, fixe, então melhor. Então podes ser um camarada. É que se fosse um labirinto, de certeza que porravas. Ah, o labirintino é fixe. É, Among Us não gosto. Tem que inventar, tem que mentir e o caralho, não curto. Eu gosto mais do labirinto porque assusta, mas também tem aqueles puzzles e eu gosto de fazer aqueles puzzles. Não, Among Us para mim não. Gosto de ver e tal, mas jogar não. Ter que andar a parar e inventar cenas para tentar endrominar a cabeça dos outros, tipo a mentir e o caralho, não curto. Não gosto. Não é para mim. Among Us, esquece. Among Us é estúpido. Não, é fixe os bonecos e tudo, mas eu não gosto de jogar. É fixe gosto. É quando jogamos contra opa, com amigos, pá, e oito. Mesmo assim, eu não gosto. Porque tenho que andar a inventar cenas, tipo, imagina só o killer. Eu tenho que mentir, tipo, que eu estava ali a fazer isto. Pá, não gosto, não tenho paciência para isso. Não faz parte com a minha personalidade, não consigo. Exato. Esquece, não vale a pena me convidarem para a Among Us. Sabe quem é que inventou esse jogo? Foi os políticos. Como já estão habituados a mentir. Não quero ninguém sabe quem é o killer. Okay. Mais uma coisa do mapa. Bora lá, caraca. Mas olha, Devour e Labyrinthine, top. Está aqui à minha beira. Inside the Backrooms. Tem aqui o gerador, anda cá. Oh, Badeta, se gostas de Inside the Backrooms e andas, deixa-me jogar comigo, mano. Eu vou colar-te depois em privado.
Depois olha, se eu gostar, eu alinho. Se gostares, depois eu marcamos mesmo para jogar. Já rebentou. Tipo. O Raiders já está a ser perseguido. Eu ali um gerador, no instante. É o Trapper. Tens aqui um atrás de ti. Ai, não, já vais lá. Eu tenho aqui outro, Ó, oh, Legend, depois faz aí uma pesquisa. Eu, depois, se quiseres, eu colo aí no chat, como fiz com o Devourer. Não te preocupes. Agora, no final da minha livezita, eu prometo que faço isso. Vou partilhar com o meu primo Vedeta e vou partilhar aí, lá no chat também. Não se preocupem. E marco o teu nick. Que é para tu saberes que estive a falar contigo, portanto, marco o teu nick. É pá, é que é raro eu ter uma. Encontrar alguém que alinhe tipo comigo, tipo, ó Jardim, olha. Sexta-feira, às 9, vamos jogar Inside Backrooms. Top. É difícil, ah, meu. Ah, caralho. Tirem do coisa. Espera aí, Vedeta. Estou aqui a falar com o Legend e. Esquecem-me de vocês. Aqui em cima já estou pendurado, a secar, estava muito molhado. E o gajo meteu uma trapa à minha beira. Quem fez o gerador vai atrás dele. Oh, oh Raiders, diz-me se tem trapas no chão. Eu não consigo ver nenhum. Então, quem vier salvar, quando subir a rampinha, que bate sim, tudo sim, ao sim, lado eu esquerdo, trato, eu trato, direito, eu trato. Tem uma trapa. Jardim, tudo ao lado esquerdo. Entra, pode subir a rampa, ao fim da rampa. Já vi. Está mesmo aqui, está. Pisga-te aqui. Deixa eu ver se encontro Raiders. Vou curar. Está aqui perto de mim, hein? Pois está. Já saiu? Ei, está atrás de ti, Vedeta. Ah, pá. Não me curei, que eu estava logo aqui a parar. Filha da mãe, meu. Filha da mãe. Oh, Legend, eu mal posso e depois colo lá. Não te preocupes, meu. Vou fazer isso. Quando eu vou acabar depois a minha livezita daqui a uma horita, ou o quê? E depois eu vou tratar disso, que eu tenho que tratar aí de umas cenas que me pediram também. Umas publicidades e também vou partilhar convosco. Aí o meu primo Vedeta também tem que saber, porque é para ver se ele curte. Se curtir, eu alinho. Já te disse. Quem quiser me tirar, pode me tirar. É, estou a ir. Quem quiser que fique aqui a assar, fique aqui a assar. É igual. Vedeta, estou mesmo aí, pá. Já lhe dá-te aí logo uma armadilha. Isso. É, tá aqui no chão. Cura-me já. Já está atrás do Raider. É, pois está. Tens razão. Já fui, pessoal. Já foste? Ei, não vais, bebe mais um copo, velho. É, agora que estava a subir, hein? Bebes mais um copito e tal. Mas onde é que está? Já viste? Já. Ora bem, Vedeta. Estou a fazer já o gerador. Eu sei que estás, mas ele vem aí. Esconde-te, meu. Esconde-te. Vedeta, esconde-te. Ele está aqui perto. Já estou no outro lado. Oh, olha, foi a da cunha. Minha... Será que ele tem a perca que eu tenho? Não, ele foi destruir o gerador e foi para aí para os teus lados, ó amigo. Já foi, Vedeta, já foi. Espera aí. Ele não meteu trapo nenhuma no gerador, a ver se já. Está cá ele. Está aqui? Está aqui, que ele viu a gaja. Só está lá pancado. Ah, está bem. Mas o gerador também está aqui, ó. Já estou no gerador. Se ele vier é para fugir para o lado, para trás de mim.
Vai pegar na gaja? Anda a pôr trepas, não parece? Não pôs, meu. É madrense! Boas! Pai, eu estou a fazer um gerador. Vou tentar tirar o gajo, meu. Filha da punha, ele está lá perto. Aí o gajo está a acampá-la, não está? Está, já andou pancada, já estou a fugir. Espera aí que eu vou te curar, espera aí, Bedeto, espera aí. Isto aqui é um sítio que dá para ver os dois lados. Sim, sim, é como eu faço. Eu faço igualzinho a ti, meto assim na esquina. Olha, ele vem aí, ele vem aí. Tem aqui o medikit. Cada grande puta. Atrás de mim. Tá, fixe, eu vou colar já aqui. Fixe não, acabei de andar para cá, já fui. Já estás. Já vai matar. Fica-me assim. Dá algo nas costas e eu já fui. Sei que ele cortou o pescoço, não senhor. Ah, fez-te ulti. Grande madeirense, está tudo bem, pá. Desculpa não te responder logo, meu. Sabes que isto é jogo multiplayer, a gente entra aqui na emoção de fugir de um assassino. Olha que filha da puta, olha, está ali. Uou. Isso, ó, not naked, mas os meus melhores. Logo! Já logo, não vai não. Não sei se ele pôs aqui trap. Parece que não. Oh, já está a ser perseguido, ó. Ela está ali, ó. Já vai. Ui, sabe que ele está perto de ti, já. Eu sei. Não, ela caiu na armadilha. Agora, bom era encontrar aqui a Atos. Esse é que era dom. E era. Ui, ela fugiu. Ui, ela fugiu. Top. Se soubesse, tinha ficado lá. Agora dei a volta. Eu vi, acho que estava em cima. Está em cima. Ei, boi. Eu vi em cima. Camelo. Depois. Grande boi. Get over here, motherfucker! Ah, solta no ar, bicho! Foi empatada a Brasilívio! Ai, meu Deus, passa aí! Fica ao lado! Olha, espera, é que ele está já uma pancada, fica já a filha! Vocês vão dos dois! Olha que fixe, olha olhar para ela! Não há, sai ou não? Não faças isso, mulher! Não é não. Ele não quer, não te quer a ti, quer a gaja. Ah pá, sério, meu. Eu não sei porque é que ele não bateu nada, então vocês morreram logo os dois. Sim, mas ela também é na biça, meu. Nunca se tira ninguém assim com um killer à beira, meu. Fogo, meu. Caraca, meu.
Ah, ele quer matar-nos a todos. Certo. Ele quer fazer fatality a todos. Já percebi. Tentava pelas casas, pelas casitas. Calma. Oh, já sabes que eu estou aqui, né? Mas eu sou. Há um parque para ver. Ah, por que eu estou a deixar? Um gajo fixe ele. Não. Ele vai querer me bater. Mas também não, quer dizer, ele não consegue apanhar, tem que acertar duas vezes? Consegue, se eu tiver a fazer isto e ele chegar muito perto de mim. Agradeço. Um dos escapas, está quase o tempo a acabar. Ok, o gajo foi fixe. Tenho que agradecer, olha, até bugou. O gajo foi fixe. Deixa-me só. Yeah. Não, foi fixe, foi fixe. Opa, pronto, deixou-me pisgar aí. Foi pena, assim, em parte foi pena que se não mostrava aí ele a fazer a fatality, né? Mas pronto. Qualquer das maneiras, esforçámos-nos, vá. Right. Como é que vocês estão? Estão bem? Estás aí, Odeta, ainda? Estou. Estou a ver o offering. Já. Eu já pus ready, hein? Tem aqui uma coisa que dá mais blood points a todo mundo. Sim, eu de volta e meia meto esse também. Atenção. Só tenho um. Tanto. Vamos para este.
uma taça de qualquer coisa, de sebo. Uhum. Offering Smith Park. Ok. É rápido este. Entretanto, entramos na mata. Sabes porquê? Porque é final de tarde, de domingo, a malta vai jogar sempre um pouquinho. Pô, deixa eu fazer com este gajo. Gajo ou gajo? Nunca jogaste com esse gajo? Jogaste? Não, com a gaja que está aqui, entrou connosco. Jamie 2013. Jamie. Mano, já jogaste? Yeah. Se ela se lembra de mim. E ele, putão. E putão. Mon fils da pute. Fils de pute. Tradução. É que tu podes dizer putá como eles. Eles não dizem putá, dizem pitá. É aí. É pitá. E meus tias, um ao fim, é Jamier. Eu gosto é quando eles começam assim, ó, oh, pitá, não é essa, é a manova. Tens que ver, é o que... É o quê? Olha, ficou sem bateria, o colete. Ficou sem bateria, vais ver. Ou ficou sem net? Olha o loading. O loading nem sai do sítio. Ok, Raiders. Eu acho que ele ficou sem net. Um beijo, olha o loading. Alguém foi à vida. Vamos ter um bot, um bedeta bot. Bem. Se está assim, o jogo está bom. Tens razão. Mas se ele desconectou mesmo, o jogo depois transforma a personagem num bot. Sim, é capaz. Sim. Porque eu estive a jogar com a minha irmã. Ah, exatamente. Yeah. Eu estive a jogar com a minha irmã e foi-me net abaixo. E eu fiquei um bot. É, assim ajuda o pessoal no jogo, assim não tem que. Yeah, é verdade. Ora bem, acho que perdemos o vedeta. Uhum. Deixa eu cair o cabo, pronto. Espera aí, olha. Perdemos ou fui eu que perdi? Não, deu um erro, viste? Erro 500, porque alguém desconectou-se. É só ver no Discord se o vedeta está aqui. Mas é estranho que não tenha coisado o bot, a não ser que só quando já o jogo já está a correr. Yeah, é esquisito, não é? Sim. Opa, não sei. Reda, não faço a mínima ideia. Pois sim. Mas o vedeta foi, olha, porque eu não estou a vê-lo aqui no Discord. Não, ele foi drop. Yeah, foi mesmo drop. Olha lá, cortaram a net na França. vamos nós um joguinho? Aproveitar quando o vedeta vier, a gente... Vai. Então, 5:30, portanto, às 6... Acho que parte também. O relax também, para descansar um bocadinho.
Vamos lá, vamos lá. Agora estamos sem o Deta. É, eu não consigo. Não, nós somos os prós deste jogo. Beleza, o loading foi muito mais rápido. Cheguei tarde. E há foi o telemóvel que desligou, uma router veio abaixo, foi a internet abaixo. Pô, eu não desço! Eu desço! Mas acabou, não? Não, estamos mesmo a começar agora um. Sim. Ele iniciou sozinho? Ou foi a eletricidade? Não, foi uma router. Então, um telemóvel é que faz a router. Oh, ah, yeah. Estava sem. Estava sem bateria, não vi, olha, desligou, fiquei sem net. Ah. Tu tens net através do telemóvel? Claro. Aqui na França, tu... É a cabeça de porco. Oi, a sério? Sim, olha que ela anda agachada pelo lado. Pois. A filha da punha. Portanto, tenho 150 GB de internet no telemóvel. Só gasta assim, é? Tu devias era arranjar um router de telefone, sabes? E eu vou ligá-lo aonde? Ao cu! Eu não tenho sítio em casa para ligar. Agora até me assustou, pá, este gajo, meu filho da puta. Aqui na França, poucas casas têm cabo de TV. A minha casa tem dois routers. Não, eu não estou a dizer. Ligar a ficha no sítio? A corrente dá, mas tu como é que vais ter net? Tens net, o router apanha o sinal do telemóvel com qualquer telefone. É assim. Malta, vocês ainda não viram a gaja, pois não? Não, por enquanto não. Ou ela deve estar a ficar para qualquer coisa, mas ou andava a dar agachada até apanhar de alguém. Mas não dá para fazer os geradores, já dá para fazer, porque ela tinha a coisa da entidade. Mas não é todos, que ainda tem aqui geradores que não está a funcionar. Este já está a fazer efeito, já está a ser. Ela já está aqui. Já anda aqui. Anda aí, ok, porque eu não a vi. E ao Dark Sense é muito fixe, mas. Oi, ela está aqui perto de mim e não me atacou. Oi. Deve estar com lag também. Pera o número. É. Não vale. Eu pessoalmente gosto mais de 68. Olha lá atrás de. Olha, ela vem atrás de mim. Gente, ela está atrás de mim, ou estava. Tudo isto não deve ter-se apanhar alguém. Só está a ganhar ela... pontos. Ela está a treinar. Se calhar, quando vocês estão a jogar, dá para eu tomar um banho no estante. Este jogo vai ser rápido. Vai? Vai. É que se desse para vos ver, era fixe. Pai, ela estava aqui parada, eu não sei o que é que se passa com ela, eu acho que ela está com lag. Ou foi o Bedeta de propósito?
Ela passou por mim agora. Mas não, não me conseguiu ver. Porque nem sequer o gato ativou. A minha perk não ativou. É, este jogo vai ser rápido. Já me atacou, amigo. Obedeta, se quiseres ver, vês-me na minha live, que eu faço sempre. Já assim, atacou. Eu estou aqui sossegadinho da vida, não tenho problema nenhum. Já não está com lag. Acertou em mim. Agora é que vi que não. Caraca, não é bom. Bem-vindos aqui, meu. Eu não queria estar aqui com você. Anda, anda que eu curo. Anda que eu curo. Eu tenho o gato, ela não está a olhar para aqui, senão. E vocês têm que fazer, vocês? Olha, está, está aqui. No portão. Queres não abrir o portão? Já tem, já estamos no portão, aberto, ele aberto. Estou fugindo, que é para jogar. Se vocês quiserem, convidem-me que eu não consigo entrar. Olha, ele conseguiu fugir, não é mesmo? Está certo. Conseguiu. Ah, vamos lá, Obedeta, vamos lá. Isto foi só para aquecer, hein? Atenção. Bora lá. Perdemos o Obedeta, mas ele já cá está de novo. Convida aí. Olha, já posso, acho que consegui entrar já. Tu não conseguias porque estávamos em jogo. Tem que ser só. É, se calhar. Yeah. Sim. Enquanto estivemos no menu. That's alright, eu. Ei, tinha aqui uma seringa, porque perdi a seringa. Ai, que cena. Costuma passar aí umas carrinhas para trocar a seringa, não. Problema. Não é para trocar a seringa, para trocar a agulha. Agora perdi a seringa, agora vou trocar a agulha, não tenho a seringa. Bora lá.
Já tenho saudade de jogar um medalzinho. Uhum. Qualquer dia podíamos fazer assim, tipo, dois contra dois. Mas tínhamos chamar um monte deles, o Rui, o Dani, para se rever um bocadinho. Mas não precisas chamar um monte deles, pá. Começas, sim, a volta, se quiser, a linha. Basta quatro meteres, quatro alinhar e depois o resto só juntas. É. A última vez que fizemos, fui eu, tu, o Mutan, e foi outro qualquer, e depois contaram bem uma seita deles. Até instalaram um jogo a propósito e tudo. Ora bem, vamos... O roda está a carregar. Já vem 33%. Está potente, descarrega rápido. Mas tens de pensar, porque acho que também há modems portáteis. É um hotspot. Eu tenho um hotspot em Portugal. Portáteis. Um hotspot para aumentar o sinal. Ok? Tu ligas para o Bluetooth ao modem, ao hotspot, e ele mete o sinal maior. Tanto que dá para apanhares a rede ou a rede externa, não é? Como dá para amplificares a tua a net do telemóvel. Pois sim, isso é o repetidor. Mas não precisas disso. Basta o meu telemóvel aqui e está altamente. Sempre a bombar. Mas está sujeito a viciar o telemóvel, sabes? Tem muito consumo no wireless, através dos dados. Yeah. Se tiver, eu tenho aqui três telemóveis, só uso um. Portanto, quando um estragar, tenho outro. Até ver. Quando estragar os três, tenho que comprar um. Ora bem, não sei quem é o killer, mas já estou fazendo um gerador. Valente. Este mapa é um bocado descampado, já daria quase para... Ah, é descampado, mas não o vejo. Oi? Olhou para o meu lado, mas eu não sei... Ah, oh, mano! A malta é o... Quem é? É do Scary Move, anda baixado, gente. Eu não vi. É, eu já ouvi. Passou aqui mesmo a minha. Eu também, passou para mim. Oh, está a vir para mim. Até já estou a correr, já. Filho da grande mãe. Ui, está aqui perto de mim, está. Estava aí ele, agachado. Por acaso eu vi. Está aqui. Ele está a ir para... Eu e o gajo estávamos a fazer aqui gerador na casa. O lado direito. É para o... Não sei o que me aconteceu. Tinha uma pessoa baixada atrás de mim, não sei quem era, mas tinha. Ele bateu no gerador do meio e está aí para nós. Do norte, se estivesse mal possível, é de certo uma vez. Busted! Estava a olhar para ele. Raidas no chão, onde é que foi? Onde é que foi que eu não estou a ver? É aqui, não sei. Ah, ele deitou-te ao chão e apanhou-te logo. Nem tipo pode saber. Está aqui para baixo de mim. Ah, já vi, já vi. Está aí para o outro lado. A senhora está bem, não? Sim, eu estou aí para o lado, alguém está a correr para cima. Eu vou fazer um gerador. E vou galgar terreno. Ah, atrás de mim, atrás de mim, por aqui. Bora. Ao fundo. Aqui. Alto que eu venho mesmo. Vem aqui, vem aí, sai daí, sai daqui. Eu queria passar, estavas aqui a estrobar, assim ninguém se vai me caçar. Cavalo. Não, disse, sai.
Ah, vou tentar salvar-te, vedete. Vamos curar aqui o Raiders. Eu já desisti dele. Ainda vai atrás de Ele está atrás de mim, deixando de estar, que eu estou aqui a falar com ele. Estou aqui Não, sei. Oh, caralho. Ele viu-te a ti, está como a mim. Então disse-lhe para vir a seguir-me. Ele está-me a seguir com ele, volto para longe. Está a minha beira, eu. Seu agora. Mas sei o problema. Estás baixado, Pedras? Está à minha beira, cuidado que ele está à minha beira. Oh, ah, yeah. Não está à minha beira. Como vai acabar isto? Ele já não está à tua beira, ó. Não. Pedras já me tirou. Deita no chão. Estou duas vezes já. Eu não o vejo. Não é agachado. Pisga-te. Eu acho que foste para o lado que eu não queria que tu fosses. Fica para cima da casa, eu. Toma coragem. Ok. Ele foi atrás do Raiders, ok. Ai, não me cujo, Não? Estou a completar uma missão. É que eu tenho que curar alguém, ou curar-me a mim, e tenho que ter aquela cena, tenho que acertar no branco. Ele foi para trás de ti, portanto pisga-te para ali. Isso, para essa direção. Anda, corre, corre. Sempre, sempre, não pares, meu, não pares. Eu curto lá atrás. Já estou. Não é hipótese. É difícil. Só temos agora dois geradores, é mais difícil ainda. Não é um muito difícil também, vocês estão sempre no gancho. Não, olha, por exemplo, outro eu fugi, estava-me a curar o gajo, deu uma pancada, eu fugi, o gajo deu uma pancada aqui logo no chão. A segunda vez. E agora, eu estava escondido, recebi a perk. O aviso e eu escondi-me. A gaja puxava a minha frente, queria fugir. A gaja
com medo do gajo não acertar, impediu-me o caminho e o gajo acertou-me a mim. Depois, a segunda vez, como ele tinha aquela cena do... aquela cena que ele ganha de estar a ficar a observar, estás a ver? Anda muito mais rápido que a São Paulo. Consegues tirá-las, Jardim? Vou tentar. Pisga-te daqui, pá. Mas eu é a primeira vez. Ele vai para aí. Tentar ver se ele... Agora já não te posso ajudar. Acabou-se a ambulância, tenho que curar-me. Ei, pá, não posso curar-me já. Já foi. Quase que sei que ele está para aqui. O outro encontrou um pacote de vida agora. Estou a olhar para ele, sabe se eu vejo. Está a fazer o gerador. Se o ver, eu digo-te. Oh, já na... já na atrás dela. É já. Foi, foda-se. Estava distraído, meu. Olhar para o chat. Ah!
Falta só um, Jorge. Pois, só falta um, mas... Fiz já um bocadito de um, mas... Ela não morre ainda. Ah, sério, não. Já vai ao charco. Assim não dá, pá. Assim não dá, meu. Ela está quase a sair dos ombros dele. Pois dá, ela. Tenta fazer o gerador, Ricardo. Não. Vou tentar. Eu há bocado estava a fazer um e já ia quase a meio. Olha, ela perdeu. Não, tem que cuidar agora. Não sei onde é que foi. Eu não sei como é que ela foi. Ela está sempre assim. Aí eu estou perto dela. Não vi. Ok, estou a fazer o gerador. Só queria ter noção onde é que é. É, mas o gajo está a ver a dela, já caçou. Mas sabes onde é que está? Eu quase sair outra vez. Olha, estava quase a sair ela.
Tu acabas a sujazinho, pá. Também tens a hatch disponível. Tens o portão e a hatch disponível. Mas eu sei. Deixa só ver o que é que dá para eu fazer. Ora, deixa-me lá pensar um bocadinho. Portanto, eu vou me encostar um bocado à parede. Acho que eu vou fazer isso. Agora, se o Visa Hatch desaparecer, é para aquela chuva. É sim. Mas ainda não descobriu o Hatch. Não, por enquanto não. Mas agora é complicado. Ele vai andar agachado, não sabes quando é que ele chega pedindo para o portão. Olha, já chegou. Mas já tens o portão lá direito. Pois eu sei. Lá ao fundo. Aí ele está lá. Ele fechou, mas pelo menos ainda aparece a Hatch. Ah, não, abriu o portão. Abriu o portão Olha. Para ti. Um gajo fixe, hein? Abriu o portão para ti. Muito bonito. Hatch, já a minha terra. Yeah, foi esquisito. Foi mesmo esquisito, então ele abriu o meu portão. Da minha terra, a caixa com sorte. Ai, ó, Maltinho, eu vou ficar por aqui, meu. Já são 6. É? E tal? 7, aqui. Ai, 7. 7 e 3. Pois aí, são 7 e 3, meu. Não, aqui são 6 e 3, mas eu também quero parar um bocadinho, né? Que está ativo a jogar o dia todo, quase. Poça. É, mas foi fixe, ainda jogámos já no tempo hoje, cara. Espetacular. Mas não, também estou cansado, meu. Tenho que parar um bocadinho, tratar aqui de algumas ceninhas, ver um bocadinho alguém a jogar, também faz parte.